Tirou mais a foto, Bacinho. Amanhã tá gostando, Bacinho. Vai sair, vai sair. Vai sair. Olha aí. Se essa porra der na fogo, a gente mata comigo, tio. Se aí não pegar fogo, não acerta. Hã? Comigo não, agora mais não acerta. É mato, né? Não tem jeito de acertar. Não tem jeito de acertar. Não tem jeito de acertar. Bota agora o pau aí no buraco.